Já deixa o triplo C, curte, compartilha e comenta no vídeo. Fala galera, só de boa. Vamos aqui mais uma vez. Tô aqui pensando em... Tô deixando o cabelo crescer pra ver se eu faço umas tranças. Faço umas tranças. Eu não quero trança longa não, só trança aqui nagô, eu acho que chama. Acho que vai ficar da hora. Vou colocar aí uma foto aí que eu fiz com o IA, só pra saber como é que ia ficar, entendeu? Passando um caminhão aqui. Aí vamos ver como é que vai ficar. Uma bagunça aqui. Aí aqui, não sei se vocês repararam a última vez, não tinha essa mesa aqui, né? Era outra, era uma quadradinha. Aí eu coloquei essa aí, comprei esses banquinhos, né? Desmanchei o cantinho do café que tinha ali. Aí ficou essa mesa aqui grande. Melhor. Aqui minha área. Tá meio bagunçada também. Enfeitinho de Natal. Estanqueira ali dando vida, né? Aí eu tava pensando em fazer o quê? Fazer uma lareira aqui, ó, decorativa pro Natal, sabe? Fazer bem aqui, ó. Aí tinha umas madeiras aqui. Aí eu já fiz até um esqueleto. Vai ficar assim, quadrado. Vou colocar embaixo ali daquele móvel lá, aquela prateleira. Aí eu vou revestir com um papel de parede lá, que é uns quadradinhos, uns tijolinhos. Igual esse aqui que tá aqui igual esse daqui, ó. Só que eu vou pintar, tal. Aí vocês acompanham aí pra ver como é que vai ficar. Então, pessoal, agora eu peguei aqui os adesivos. Aí vamos começar. Vamos ver se vai dar certo. Primeiro eu vou começar pelo fundo, né? Isso aqui é um saco, né? Eu sei que vou cortar um pedaço. Vou cortar um pedaço ali que tá muito grande. And if you hear this song, then go and bend your back, go and bend your knees, baby, shake it to the max. Will the DJ please turn up the bass to the max? Please just rewind, let me shake it to the max. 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 Please just rewind, let me shake it to the max. Bad man she love, bad man she love, yeah. Bad man she love, bad man she love, bad man she love, yeah. Bad man she love, bad man she love, yeah. Your pussy fat inna your shot. Oh, you dealing with the boss? Yeah. Make you come first, coulda never take a last. Yeah. Like a ball pump up the pussy fast. Skin out the pussy for me fuck it. Girl you make it cocky brad. Original girl, some of them a dinner calf. And if you hear this song, then go and bend your back, go and bend your knees, baby, shake it to the max. Will the DJ please turn up the bass to the max? Please just rewind, let me shake it to the max. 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 Please just rewind, let me shake it to the max. Caribbean girl, me know for tick, me know for top. Yeah, man, I watch my body like say them, I watch a match. Yeah, anything him say them, girl, I do it like it's tax. My make my own money like the girl. Eita, tá ficando tiozinho. Vou nem mais abaixar.
Tá criando forma, hein? Esse vídeo vai ser um vídeo curto. Não vou ficar embaçando muito não. Eu coloquei 4 gotinhas de pigmento marrom para pintar só por dentro, para dar a impressão de que tá suja, velha, sabe? For the rest of my life, I'll be with you. I'll stay by your side, honest and true, to the end of my time. I'll be loving you for the rest of my life, through days and nights. I'll thank Allah for opening my eyes, now and forever. Deep in my heart, I feel so blessed when I think of you, and I ask Allah to bless all we do. You're my wife and my friend and my strength, and I pray we're together in Jannah. Oh, now I found myself, I feel so strong. Yes, everything was changed when you. For the rest of my life, I'll be with you. I'll stay by your side, honest and true, to the end of my time. I'll be loving you for the rest of my life, through days and nights. I'll thank Allah for opening my eyes, now and forever. Aí, agora o negócio é encaixar lá dentro.
And if you hear this sound, then go and bend your back. Go and bend your knees, baby, shake it to the max. Will the DJ please turn up the bass to the max? Please just rewind, let me shake it to the max. Shake it to the max. Shake it to the Bad man, max. she love. Shake it to the Bad man, max. she love. Please just rewind, let me shake it. Aí galera, como é que ficou com a luzinha, né? Isso aqui já é uns dias depois, né? Deixa eu fechar a porta aqui da área pra ver como é que ficou. Aí galera, como é que ficou a lareira? O Vida colocou uns bichinhos aqui, ó. Tá aqui assistindo o It. Ligar a luz. Alexa, ligar luz sala. Entre antes que pegue um resfriado. Obrigado. Olha os bichinhos. Legalzinho. Pegue e se complete. Você deve Se inscreve no canal e ativa o sininho para receber novos vídeos.